Fala galera do canal, tá começando mais um vídeo diretamente! Quem não me conhece, eu sou o Neymar. Eu sou a Letícia. Eu sou o Rian. Eu sou o Wallace. E o vídeo de hoje é o quê? Um beijo mais bonito, um beijo mais de novela, né? Um beijo de beijo, Letícia. O beijo da mãe também é seu. Sim, não. É o Neymar, né? Aqui vai ter o beijo na mão, pra dar pro casalzinho aí que a gente vai formar aqui, né? Aleatório. Eu já comi meu bicho. Aí tá aqui, ó. O nome de uma menina e de um menino. E o que cair vai pra ir pra frente, vai dar aquele beijinho, né? E a gente vai dar moto. O que sair vai, família. Vai, lá, beijo. Vamos, casalzinho. Vai sair ele o pau de todo. Chega mais perto, dá pra ver ele aqui. Vai, ó. Nossa. Mate Almeida. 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 Quem é a menina? Quem é a sortuda? Nossa. Quem é a zarada? Quem é a zarada? Eu pus aqui em todos os papéis, desculpa. Mia linda. Quem que é a Mia? Só vai ganhar o bicho se a gente ser a nota for alta, Carlinhos. Boa, Letícia! Vai, pode começar. Pode ir? Pode. Pode. Vamos ver como vai ser. Pegando as botas de baixo. No máximo 10 segundos, tá? Por favor. 10 segundos. Pode ser mais? Pessoal, você. Eu vou ter um beijo, foi de novela mesmo. Ninguém me chamou desse beijo, como assim? Não vai ser comigo, não. Vou dar um beijo bonito. Ai, meu Deus. Foi, viado, viu? Eu vou bater o pi aí, meu amigo. E o meu? Tá. Olha o seu piroca. Vem, família, vem. Quero ver que vai ganhar essa porra. Vai, agora vamos parar no outro jogo. Tá, eu tô sim. Foi um beijo bonito, né? Eu esqueci de poder que se todos. Caramba! E aqui, beijo. Dá um beijo desse também. O Alas! Eita! A Jaqueline vai voar. A Jaqueline se olhando lá. Pedro Cima. Brincadeira! Paola! Eita! Jogador! Ah, sempre com coração, sempre com coração, um beijo e vai. Mestre, o mestre com o cabelo, mestre. Ai, queridinho! Ficou de cor. Osso! Ele vai ficar. Brincadeira. Dá um cena aí. É aí. Vou dar zero.
Marissa. Quem é essa aí? Chegou o nome errado. Vai, vai. Qual o nome? Marissa. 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 Não, rapaz, centraliza ela. Centraliza, centraliza. Aqui, ó, não, não, tá o meio. Cadê? Mão no pescoço. Ah, mão no pescoço. Cadê? Mão no pescoço. Vai embora. Vocês estão mozando do caralho. Ô, tá no chão. Já foi, já foi. Chega! Começa, Letícia. Muito... Esse foi rápido demais. Tinha que ser mais lento, beleza? Vem, vem, vem. Todo mundo. Foi muito rápido. Foi muito rápido esse beijo. Mas só tem mais dois moleques. Vai, bom. Certo? Vamos ver agora. Peticinho. E Bia. Eita! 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 Vai, calma, calma. Vitor, alguma coisa. Que você... Ah, brincadeira! Vitor e Bia. Eu posso falar o nome que vai sair aí? Quem? Cat, Bia. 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 Bia gata. Ah! Bia! Sobrou o quê? Vai lá, jogadora cara. Já tem um empate, né? Oxe, é 10, né? Então, vai ser 10. 10. E sobrou o Fênix e a Cat. Ah! Esse mês aí precisa de muito esforço, né? Ô, gente. Me chama de lagartixa, me chama. Caramba! Hoje é dia de BBT! Tá, deu uma pegada que eu amo! Tá, ó! Eu vou dar 10 pela atitude da Cat! Eu também! 10! Não é isso! Eu quero também! Porque eu quero bater 10! Eu ganhei! Eu ganhei! Não, calma aí! Quem ganhou 10 aí em tudo? Empatou! Ela só falou que me chamava! Calma aí, gente! Deixa eu falar! Deixa eu falar! Posso falar como ficou o Mate e Almeida com 30, o Wallace com e 15. O... Já tá eliminado. Como que eu esqueci? Nossa, Almeida. 15, Senna e Mareza 3, Bia e Victor 30, e Cat e Peitino. Tá, então vai o seguinte, todo mundo que tá com a nota 30 vai pra ir pra frente, que a gente vai desempatar agora. Agora. Porque eu vou participar agora do beijo pra ver como vai ser. Vai, pode vir, velho! Vai, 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 vai! Ah, você não tá sabendo! Todo mundo deu 30 aqui? É, todo mundo que tava aqui. Vai, eu sou técnica, eu vou voltar aqui! Vai, de um! Um do lado do outro! Vai! Primeiro, o Peticinho! Primeiro, Não, primeiro, a Bia! Vai, peraí! Tem que ser muito mais. É assim que tem que ser, mano. Você precisa de tudo. Vai, Mate. Vai, Mate. O Mate é representa. Eu já vou dar um pra nossa extração dentro do copo dele. Mas pra dar vida mesmo. Veja, cara. Que isso? Eita. É tão top, né?
muito engraçado. Ah, mas não dá frente, não pode, né? É mais tranquilo que o nosso. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Qual a meta de like? A meta de like é 2.000, que a gente chega com a parte 2. Parte 3. E tu vai participar da outra vez? Se bater 2.000 likes, eu vou participar. O Carlinhos vai também. Vai aí o Carlinhos de casal. Toma. Ah, melhor não. Não, mas peraí. A lei disso aqui é que bicha melhor, viu? Pra cá. Ó, não sei de nada, não. Sei de nada, não. Isso aí, né? O imitador tem aqui, disse, não foi? Não, eu fiquei com mais duas pessoas aí que o bicho foi muito foda, muito top também. Fala o nome só de uma. Enfim, já curta, comenta, compartilha. Qual foi a melhor vez que vocês acharam, a opinião de vocês? Meta de 2.000 likes pra parte 2, que eu e o Carlinhos vamos participar. E é isso, gente.